Concedido, fica a Vossa Senhoria autuada nos termos da Lei 12.378/2010 e da Resolução CAU-BR 22/2012. Valor da multa, R$ 2.066,05. Capitulação da inflação, artigo 7º da Lei 12.378/2010. Em 16 de setembro de 2014, a interessada recebeu ordem de infração, conforme a AR, a folha 7 do processo. Em 19 de setembro de 2014, a interessada apresentou defesa à CEP CAU Goiás, no caso aí, né? E anexou o RRT, folha 8, que foi emitido e pago em 19 de setembro. Isso aí é paste copico, né? Na realidade, lá não tem, é só no meu que tem, né? Tá certo. Mas já foi corrigido. Pode corrigir, aproveitar e corrigir logo onde está a CAU-MG, a CAU Goiás. No 19 de setembro. Já foi corrigido, é que aí está... Em 3 de outubro de 2014, o gerente de fiscalização do CAU Goiás despachou o processo para a CEP CAU Goiás, onde transcrevo. Em ação fiscalizatória, instaurada mediante indício veiculado em peça publicitária, onde a empresa Gold Plotadora Limitada se apresenta como prestadora de serviços técnicos inerente à arquitetura e urbanismo, a GFISC, a fim de apurar o exarado pelo denunciante, enviou a notificação preventiva número 10000091562014, em 18 de julho de 2014. O interessado entrou em contato com o CAU Goiás, alegando não ser o responsável pelo anúncio veiculado, atribuindo ao antigo proprietário da empresa a responsabilidade por estes, informando também que não conseguiu contato com os administradores do anúncio para que fosse retirado do site. Em 22 de agosto de 2014, foi enviado o auto de infração, porém, o interessado não regularizou a situação, não efetuou o pagamento da penalidade, bem como não apresentou defesa à Comissão de Exercício Profissional Ensino e Formação do CAU Goiás. Em 8 de outubro de 2014, a CPF CAU Goiás aprovou o relatório e voto fundamentado do conselheiro relator Fernando Camargo Chapadeiro, onde decidiu pela manutenção da multa. Considerando que o interessado alegou não prestar serviços de projetos de arquitetura conforme anunciado em publicidade, porém não retirou o anúncio da internet, considerando que o interessado apresentou defesa dentro do prazo estabelecido pela notificação preventiva, porém, não efetuou a regularização no prazo de 10 dias, gerando assim o auto de infração, considerando que exerce ilegalmente a profissão de arquiteto e urbanista, a pessoa física ou jurídica que realiza atos ou prestar serviços públicos ou privados, privativos dos profissionais de que trata a Lei 12.378/2010, conforme artigo 7º da mesma norma legal. Decidimos pela manutenção da multa, conforme artigo 19, parágrafo 2º da Resolução 22, CAU-BR. Em 21 de outubro de 2014, o interessado recebeu o comunicado da decisão da CPF CAU Goiás, conforme a R, a folha 16 do processo, e em 22 de outubro de 2014, o interessado apresentou o recurso ao CAU Goiás, onde solicitou. No dia 30 de julho de 2014, enviei e-mail justificando que não contratei o anúncio da propaganda no site www.busca3.com.br e que tentei, mas sem sucesso, entrar em contato com o responsável pelo anúncio do site. Porém, após várias outras tentativas, consegui exigir a retirada do anúncio indevido e não autorizado pela empresa e que gerou todo esse transtorno.
pois a empresa não pode ser responsabilizada por notas e anúncios de propaganda em site ou qualquer outro meio de divulgação sem que a mesma tenha comprovadamente contratado o serviço. Quero reafirmar que a empresa Gold Plotadora não desenvolve ou elabora projetos de engenharia e arquitetura, apenas realiza impressões digitais e pequenas alterações ou correções necessárias solicitadas pelos clientes profissionais da área antes de serem impressas. Com isso, peço o cancelamento da multa emitida pela empresa Gold Plotadora. Em 26 de novembro de 2014, foi aprovado o relatório e voto e foi emitida a decisão plenária 22 de 2014 pelo plenário do CAU Goiás, mantendo a multa, onde destaco. Considerando que a fiscalização ocorreu motivada pela denúncia 2353, considerando que o interessado alegou não prestar serviço de projetos de arquitetura conforme anunciado em publicidade, porém não retirou o anúncio da internet, considerando que o interessado apresentou defesa dentro do prazo estabelecido pela notificação preventiva, porém não efetuou a regularização no prazo de 10 dias, gerando assim o auto de infração, considerando que exerce ilegalmente a profissão de arquiteto e urbanista, a pessoa física ou jurídica que realiza atos de prestar serviço público ou privativo dos profissionais que trata da Lei 12.378/2010, conforme artigo 7º, considerando que a interessada, após o recebimento da decisão da CEP-UF e multa, apresentou defesa ao CAU Goiás, justificando que não contratou o anúncio no site e que não conseguiu contato com o site para a retirada do anúncio. Alegando também que a empresa não desenvolve projetos, somente realiza impressões digitais e pequenas alterações ou correções necessárias solicitadas pelo cliente antes de serem impressas, considerando que a GFISC realizou nova busca no referido site e constatou que o anúncio continua e que tem como contato o senhor Alex, considerando que não houve regularização do auto, decidimos pela manutenção da multa, conforme artigo 19, parágrafo 2º, resolução 22 do CAU-BR. Em 5 de janeiro de 2015, a interessada recebeu a decisão plenária e o boleto para o pagamento, conforme a R, folha 28 do processo. Em 30 de janeiro de 2015, a interessada apresentou recurso ao plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, onde destaco: a empresa Gold Plotadora, empenhada em retirar anúncio indevido, alvo de todo problema, tentou inúmeras vezes contato com os responsáveis pelo site www.busca3.com.br e somente no dia 22 de outubro de 2014 é que conseguiu fazer a reclamação e a retirada do anúncio. Ao fazer a pesquisa no site www.busca3.com.br, não era encontrado nenhum anúncio relacionado à empresa Gold Plotadora. Buscando solução para esta questão, a empresa procurou informações com um especialista em website, o qual nos orientou que deveríamos fazer a solicitação da remoção dos links antigos e desatualizados diretamente em um site específico da empresa Google. Após fazermos essa solicitação, os mesmos foram removidos. Reafirmo tudo o que foi dito em minha defesa, onde não sabia da existência do site e dos anúncios não contratados, e reitero que me empenhei na retirada dos mesmos. Em 4 de fevereiro de 2015, o presidente do CAU Goiás encaminhou o processo via ofício para o presidente do CAU-BR. Em 25 de fevereiro de 2015, o recurso foi encaminhado para apreciação da CEP-CAU-BR e, em 8 de maio de 2015, foi deliberado como relator o processo conselheiro federal Hugo Seguchi, membro da CEP-CAU-BR. Análise. Considerando o artigo 7º da Lei 12.378, que dispõe: exerce ilegalmente a profissão de arquiteto e urbanista a pessoa física ou jurídica que realizar atos ou prestar serviços públicos ou privados privativos dos profissionais de que trata esta lei, ou ainda que, mesmo não realizando atos privativos, se apresenta como arquiteto e urbanista ou como pessoa jurídica que atue na área de arquitetura e urbanismo sem registro no CAU. Considerando que a resolução CAU-BR 28/2012, que trata do registro da pessoa jurídica no CAU, determina que o
o requerimento de registro somente será deferido se os objetivos sociais da mesa forem compatíveis com a atividade, as atividades e atribuições e campo de atuação profissional da arquitetura e urbanismo, considerando que, com o exame do objetivo e atividade da empresa, verifica-se que a mesma não exerce atividade básica de arquitetura e urbanismo ou de atividades compartilhadas, considerando que o CAU Goiás, durante a fiscalização, capitulou a infração como ausência de registro no CAU e no CREA, pessoa jurídica, considerando a falta de capitulação por parte do CAU Goiás no que se refere ao suposto exercício ilegal da profissão por pessoa física ou jurídica não habilitada, conforme denúncia que motivou o processo fiscalizatório, considerando que a motivação da ação fiscalizatória, baseada na denúncia 2353, somente apurou que a empresa anunciava em peça publicitária a oferta de desenvolvimento de projetos civis, considerando que a fiscalização do CAU Goiás não apurou que interessada fazia uso do termo arquitetura ou urbanismo em seus anúncios, nem se apresentava ou atuava como arquiteto urbanista, como determina o artigo 7º da Lei 12.378/2010. Concluo. Tendo em vista que as atividades desenvolvidas pela empresa Gold Plotadora, ora recorrente, não se enquadram nas atividades privativas de arquiteto e urbanista, entendo que é ilegal a exigência do registro dessa pessoa jurídica junto ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo, CAU. Voto pelo presente voto e relatório fundamentado, venho recomendar à CEP, CAU-BR, o deferimento do recurso da interessada e o consequente arquivamento dos autos seguidos de comunicação dessa decisão ao CAU Goiás e à parte interessada. Então, colegas, quero enfatizar o fato de que houve uma denúncia muito bem feita, mas a fiscalização se baseou no fato da empresa não ter registro no CAU. E, então, sob o meu ponto de vista, o processo todo tem erro de origem. Obrigado. O colega Janot? Não? Então, em discussão, colega Napoleão. O que me preocupa... Depois, colega Gislaine. Nesse incidente todo... nesse ocorrido, é exatamente o denuncismo. Quer dizer, entende? Uma profissional que vai, constata, escreve, narra um fato, né? Mas essa narrativa ela não está, digamos assim, pressuposta só pela afirmação. É preciso que você reúna provas materiais, alguma coisa, algum indício, que levem a mobilizar uma fiscalização. Que imaginemos assim. Se fosse dar ouvido a tudo que é dito, né, e considerar isso uma denúncia, do ponto de vista institucional, né, quer dizer, isso realmente compromete, digamos assim, digamos, qualquer estratégia de ação de fiscalização. Né, quer dizer, nós não podemos trabalhar mediante determinadas informações que são feitas de maneira, às vezes, improváveis. Né, porque é uma coisa... é o que você pode provar. Outra coisa é que você afirma e não precisa provar nada. Né? Então, eu coloco essa situação semelhante à situação da conduta ética. Né? Para haver uma denúncia ética, é preciso que haja uma substância, né, de informações capaz de mobilizar, digamos, a instituição no sentido de observar. Então, a gente tem que ter cuidado com o denuncismo. Né? O denuncismo pode se tornar uma coisa que vai ser totalmente contraproducente ao desenvolvimento da atividade do Conselho. Né? Obrigado. Colega Gislaine, na sequência, o colega Wellington. Eu gostaria só de ver um parágrafo anterior, faz favor, ali, por favor. Eu tive a impressão de ter ido atividades privativas... É um dos últimos parágrafos aí.
Na conclusão, está escrito ali atividades privativas, eu acho que não é privativas. É atividades de arquitetos urbanistas, não é privativas, eu acho. Colega Hugo, concorda com a remoção da expressão privativas? Atende ao seu ao pensamento? Privativas é da 51, né? E são as atividades que só arquiteto pode fazer. Mas a expressão privativa está no artigo 7º da lei. Acho que ele só transcreveu. Ah, no parágrafo anterior está escrito, considerando a fiscalização do CAU Goiás, não apurou que a interessada fazia uso do termo arquitetura urbanismo em seus anúncios, nem se apresentava ou atuava como arquiteto urbanista, como determina o artigo 7º da lei 12.378. No artigo 7º, fala em atividades privativas? Creio que não. Artigo eu 7º. Acho que é isso que teria que ver, se o artigo 7º fala em atividades privativas. Eu tenho ele aqui em mãos. Tá, então, se ele está se referindo ao artigo 7º, tem que ter privativas. Exerce ilegalmente a profissão de arquiteto e urbanista, pessoa física ou jurídica, que realizar atos ou prestar serviços públicos ou privados, privativos dos profissionais de que trata esta lei. Então, está correto. Perfeito. Na sequência, então, colega Wellington, dispensa. Colega Cássia, na sequência, colega Joselita. Cássia? Não, não, ele abriu mão. Já foi contemplado. É, bom, não sei se eu entendi direito. Eu vou discordar da conclusão aí do meu colega relator, como também do que o colega Napoleão colocou. Eu posso estar enganada, mas, pelo que eu lia, a empresa, ela admite que faz alterações em projetos a pedido de profissionais. Da mesma forma que o denuncismo, sem provas, ele cai no vazio, eu também não me sinto segura somente com esta afirmação, dessa forma generalista que o denunciado coloca, né? Que o denunciado, né? Além disso, eu também não entendo a dificuldade que ele teve de tanto tempo de suspender uma propaganda enganosa, de repente, da tua empresa, né? Eu sei que a internet, às vezes, a gente leva surpresas com algumas coisas colocadas, mas, sinceramente, eu não me sinto segura com o que foi colocado pela empresa, né? Que ela não realiza isso, mas, ao mesmo tempo, ela fala que pequenas alterações. Eu não me sentiria segura se uma empresa de plotagem que eu trabalho fizesse alterações em meu projeto, né? E aí, até que ponto eu vou acreditar que foi a pedido de um profissional, né? Então, eu achei assim, que está muito vaga essa defesa. Sinceramente, ela não me convence somente com isso. Tipo assim, eu demonstrar, por exemplo, no contrato social, que eu não faço isso, mas, ao mesmo tempo, eu sou uma empresa só de plotagem, mas, ao mesmo tempo, eu admito, como proprietário da empresa, que às vezes eu posso realizar alterações em projetos que estão para plotagem, já me abre uma dúvida. É isso que eu queria colocar. Obrigado, Slane. Eu vou prosseguir aqui, Hugo, temos mais dois inscritos, né? Então, e mais três inscritos, aí depois eu devolvo a palavra, então, a qualquer momento que você queira deixar esclarecer, tá bem? Se em algum momento quiser, é só avisar. Então, colega Joselita, na sequência, os colegas Tostes e Ronaldo e Renato. Eu nem mando em AutoCAD, eu mando em PDF. O que a gente pode perceber é uma leitura muito rápida, é um processo que está aí
rolando há uns 2 ou 3 anos, se eu não me engano, mas eu acho que tem várias coisas nesse processo que está uma coisa contradizendo a outra, né? E isso, para mim, não fundamenta o final, me desculpe, do relato. Eu acho que só simplesmente dizer que o que foi alegado pela fiscalização é que havia um exercício legal, a gente tem que observar que o que gerou esse processo foi uma denúncia de um exercício ilegal, sim, comprovado pelo profissional que se dirigiu àquele local e identificou. Isso foi o que gerou. Eu não estou aqui levantando a questão se é uma questão de vício, que isso devia ter sido resolvido em Goiás, ou se não. Infelizmente, a gente tem instâncias de recurso e terminou aqui. Mas o que mais me fundamenta... Eu ia me abster nessa votação pelo seguinte fato, que eu não concordo, simplesmente, desde o outro, com o fato de que a gente está analisando de uma forma muito simples as denúncias de fiscalização. Eu acho que a gente tem que fundamentar junto aos fiscais que principalmente porque são os profissionais, não são profissionais da nossa área. Então, eu fico meio confusa da gente estar criticando determinada atitude de profissionais que fiscalizam a própria profissão. Mas eu acho que o que ficou mais claro, e por escrito, foi o reconhecimento da própria empresa que executa alterações em projeto. Para mim, isso já fundamentou, e eu sou terminantemente contra a conclusão desse projeto, desse processo. Colega Hugo, relator. Cássia, eu assino embaixo o que você falou, e também a Josenita. O problema é que seria como assim, o camarada foi pego a 200 por hora, mas a multa foi porque o pneu não estava rodando. Aliás, por estacionamento proibido. Entenderam? Eu não sei se eu fui claro aqui. Um camarada estava a 200 por hora, foi pego a 200 por hora, mas o guarda multou por estacionamento proibido. Então, o que aconteceu aqui foi isso. Tudo que vocês estão falando tem razão, mas eu tenho que analisar o processo. Eu analiso o que foi pedido. E, em segunda instância, a gente analisa o que foi pedido. E aí, baseado no que aconteceu, eu faço um relato. A plotadora é uma empresa que não tem necessidade de registro. Se o fiscal pegasse lá a pessoa que disse isso e indiciasse por exercício ilegal, estaria certo. Mas ele não fez isso. O fiscal multou e notificou e multou a empresa porque ela não tem registro no CAU. É nesse sentido que eu peço o arquivamento do processo por vício de origem. Colega Janot? O que eu, independente dos argumentos, eu queria só trazer mais como uma questão de esclarecimento, que se trata de uma empresa plotadora de serviços. Não me cabe aqui fazer suposições. Obviamente que nós conhecemos o que, que acontece. O cara vai, seja no, em qualquer cidade, às vezes interior, o sujeito chega, vai na prefeitura e diz, olha, tem que ser tracejado, tem que ser pontilhado. Aí o cara muda, até pode prestar esse serviço. Mas não me cabe aqui fazer essa suposição, o que eu pressuponho que seja isso, mas não me cabe. O que me cabe é, olhando os autos, é que diz aqui, essa empresa, ela diz claramente qual é o produto, os serviços que ela presta, plotagem em AutoCAD, maquete eletrônica, banners, material gráfico em geral, e desenvolvimento de projetos civis. Isso é o que ela faz. Esses serviços que estão descritos aqui como atividade dessa empresa não requer, no nosso modo de ver, como relato do conselheiro Hugo, que tenha o registro de pessoa jurídica. Pô. Não, não, eu queria falar isso como
colaborando no relato do conselheiro Hugo, que é essa a questão da empresa com as atividades dela. Essas atividades não exigem que o sujeito tenha registro de pessoa jurídica. Ponto. Bem, temos inscritos aqui ainda. Os colegas Toches, Ronaldo, Renato e Napoleão. Não precisa. E, de novo, a colega Cássia. Né? É, então, vamos lá, pela ordem, colega Toches. Queria retomar uma questão que colocou o conselheiro Napoleão sobre a questão do denuncismo. Seria muito importante, nesse trajeto do processo de fiscalização do CAU, que, quando ocorresse a denúncia, ela fosse, no mínimo, precedida de informações mais consistentes. Porque eu fui presidente de um CAU e muitas informações que era feito através de denuncismo, quando se apurava, ela era muito um processo de rede de intrigas, de profissionais contra profissionais ou contra situações que elas ocorriam. E isso é uma situação muito preocupante, porque ela demanda você mandar o fiscal, abrir todo um procedimento em relação a esse processo. Eu queria lembrar, no meu estado, havia uma prática recorrente de tudo se denunciar ao Ministério Público Federal, por conta de que irregularidade disso. E sempre essas denúncias eram feitas no horário de meia-noite, que era onde tinha menor tráfego de informação, essas coisas todas. Mas isso era para dar um exemplo. Depois o procurador deu uma entrevista mostrando que é extremamente injusto quando se pratica o denuncismo, porque o denunciado não sabe quem é que está por trás daquela ação, quando ele não pratica o ato de registrar qual é a comprovação desse processo, que, portanto, ele não tem o legítimo direito de defesa. Eu estou relatando um processo muito interessante, porque a defesa ela alega exatamente isso, porque, quando você recebe o denuncismo, tira o direito do denunciado de processar aquela pessoa por danos morais, ou seja, se ele é inocente naquela questão. Então, esse é o caso. Quanto ao processo em tela, nós temos que ser cuidadosos por conta do mérito. Qual é o mérito? É o fato de que a empresa foi lavado o auto de infração, de ter registro no CAU. Muito embora se possa ter cometido outras infrações, mas o mérito do que está sendo analisado é o registro no CAU. E nós já tivemos processos anteriores em relação exatamente a esse fato. O mérito é ter registro no CAU. Qual é a razão social dessa empresa? Ela é uma plotadora de serviço. Então, portanto, não cabe ela ter registro no CAU para prestar um serviço puramente de impressão. Lembrar a todos os colegas que todos esses serviços de plotagem é comum o sujeito chegar lá e dizer, olha, corrija alguma coisinha, mas isso só vai ter alguma fluência se tiver a anuência do profissional, que é o autor ou o responsável técnico dessas questões aí relativa a esse processo em tela. Era isso. Obrigado, Toches. Colega Ronaldo, na sequência, colega Renato Nunes. A última fala do Hugo, eu creio que foi esclarecedora com relação à questão do mérito, que o Toches também fala. Mas nós temos, de fato, eu creio, três problemas, o último deles recorrente dos dois primeiros, que é, de fato, a diretriz da fiscalização de uma publicação. Que outra prova se busca, ou se buscaria, além do que já está publicado numa revista, numa página de internet? Não acredito numa publicação desautorizada. Também não. E isso nós precisamos de muita clareza. Eu não considero denuncismo uma prova que está posta numa página, enfim, acho muito improvável que isso aconteça, salvo se alguém tem intenção de causar algum dano, e eu penso que não é o caso, mas nós precisamos, sim, mais rigor, mais critério na diretriz que orienta a fiscalização de publicações. E nós temos, todos os dias, em Santa Catarina, muitos casos foram apurados de publicações do tipo, em internet, em revistas. Dá um trabalho danado fazer essa investigação, mas buscar mais provas do que essa, eu penso que, se precisa, a gente tem que buscar. E a avaliação, para que nós reflitamos a importância de ter os critérios claros de fiscalização, é justamente o custo que isso nos traz. Né? Uma questão dessa, o tempo que nós
estamos investindo aqui já desde 2014, né? Não, acho que não foram 3 anos, mas, enfim, já está meses que isso está rolando, e a gente envolvido com isso, gastando um tempo precioso por uma questão que talvez não tenha sido bem esclarecida aos fiscais. É importante, de novo, destacar a importância de estarmos tratando melhor, de orientar os nossos fiscais. Obrigado, Ronaldo. Colega Renato Nunes, na sequência, o colega Napoleão. Olha, esse assunto, acho também é daqueles que nos levam a trabalhar um pouco mais com resoluções para definir essas coisas. Eu acho que o fiscal, talvez, ele tenha pegou uma falha e não sabia onde enquadrar, porque era um leigo, e sapecou o registro. Está tudo errado isso aí. A minha indagação é a seguinte: qual é a posição nossa no enquadramento de leigos? Nós temos uma conduta para isso? Porque eu me lembro que, quando eu estava no CREA, muito tempo atrás, houve um regozijo muito grande, num determinado momento, quando foi aprovada a classificação de exercício ilegal da profissão do engenheiro, arquiteto, agrônomo, naquela ocasião, como, como contravenção penal. Então, foi muito bom. Pelo menos agora, por ser contravenção penal, nós podemos enquadrar o leigo. Senão, fica aquilo. Por exemplo, eu tenho a mulher do açougueiro na minha esquina, gosta de fazer projeto, então faz projeto através do açougueiro, ela conhece uma opção de gente. Como é que faz? Nós precisamos, nós temos, é uma pergunta que eu faço, nós temos um procedimento para o leigo? Resolução 22 do CAL. Resolução 22 do CAL. Pega o exercício legal do leigo, que não é aplicado em muitos CALs, mas temos. Então, esse é o caso de aplicar. É, aqui foi mal aplicado, na verdade. Concluiu, Renato? Obrigado, Renato. Colega Napoleão, na sequência, colega Cássia, depois o colega Manuel. Essa questão aqui que está sendo, já está derivando um pouco, mas eu acho que, primeiro, nós temos que atender ao que foi reivindicado no recurso. Já ficou muito claro pelo relato do conselheiro e pela reafirmação dele. Obrigado. Nós não temos o direito de derivarmos a questão para outras questões prováveis. Uma questão é provável, mas uma evidência, ela estabelece a possibilidade da existência de algo, mas ela não é o critério da verdade absoluta. Não pode ser, entende? Ou seja, nós não podemos estabelecer convicções e queremos estabelecer uma conduta, sei lá, cobrar uma conduta por convicção nossa de que aconteceu isso e aquilo. Nós temos que ter responsabilidade sobre a investigação, né? Então, tudo que foi relatado no processo foi o que foi dito e pronunciado pelas partes e o relato do que veio de lá. Mas nós não podemos dizer que isso tudo é a verdade, né? Isso são compõe evidências de possibilidade, mas isso não está em discussão. Então, assim, o que uma pessoa afirma e o que a gente interpreta não quer dizer que seja a única maneira de entender as coisas. Quer dizer, se alguém fala que faz correções, quer dizer, a gente já está induzindo que isso é uma confissão de erro. Quer dizer, uma confissão, pura e simplesmente, não pode ser admitida como uma prova definitiva de um erro. Porque qualquer pessoa pode assumir uma culpa que não cometeu, né? Então, é preciso que haja um inquérito, é preciso que haja uma investigação, para a gente tentar, como disse o desembargador em Natal, naquele nosso seminário, errar o menos possível, porque nós vamos errar sempre no julgamento. Então, a gente não pode estabelecer, esse aí já está condenado, digamos assim, pela indução de narrativas. Nós estamos lendo um relato, esse cara fez, estava na internet. Bom, isso tudo são possibilidades, né? São evidências de possibilidades. Entende? Mas ninguém pode afirmar que aqui nessa sala tem um número que nós estamos contando de pessoas. Por quê? Porque pode ter alguém escondido debaixo da mesa, né? As evidências dizem que esse número é provável. Entende? Então, isso é mais ou menos uma abordagem que a gente tem que ter por responsabilidade. Não podemos trabalhar só com convicção.
temos que assumir responsabilidades. Então, eu acho que o relato é perfeito, a decisão proposta é a mais acertada diante das circunstâncias. E não podemos, assim, devagar para saber quem tem culpa e quem não tem culpa. Não estamos aqui no julgamento moral de ninguém, né? E nem podemos partir do pressuposto de desconfiarmos. Ah, esse sujeito é culpado porque eu desconfio que ele seja. Porque isso é muito perigoso. Eu estou muito preocupado com o nosso futuro. Obrigado. Colega Cássia, na sequência, o colega Manuel, e não temos mais inscritos. Cássia? Internet, né? Não, eu não vi o processo, mas pelo relato que ele coloca, não foi tirada uma cópia, não foi fotografado, não tem nada aí da internet? Ah, não, não tem nada. Só tem a pessoa falando. Hã? Tá. Ok. Tem? Não, olha, eu quero saber se tem. Se tem uma cópia desse material na internet dizendo. E daí também eu gostaria que alguém me esclarecesse o que é desenvolvimento de projetos civis. Até porque nós estamos num... Ó, aqui tem, Napoleão, aqui tem. Comprovado no site que estava. Bom, você tem o seu pensamento, eu o meu. Então, deixa eu defender o meu. E daí, projeto civil, eu acho que nós estamos agora num momento, inclusive, bom para até a gente discutir o que é projeto civil, desenvolvimento de projetos civis. Porque uma empresa de plotagem ter no seu contrato, né, na sua desenvolvimento de projetos civis, e ser uma empresa só de plotagem, sinceramente, eu não me sinto... não me sinto... digamos assim, que convencida de que não houve exatamente isso. Conversando aqui com um colega aqui de Minas, ele falou assim para mim, mas isso ocorre em todas as empresas de plotagem. Se ocorre, não é para ocorrer. Eu, particularmente, não tenho mandado mais para impressão meus projetos em AutoCAD, eu mando em PDF. Até porque eu não quero que ninguém altere o meu projeto, nem se for para melhorar a qualidade da apresentação dele. É isso que eu tinha para dizer. Obrigado, Cássia. Colega Manuel? Bom, pegando o gancho aqui da Cássia, que é justamente isso que eu ia comentar, eu acredito que o fiscal ele está se baseando nesse termo aí, projetos civis. Desenvolvimento de projetos civis. Lógico que precisaríamos essa definição, né, o que é um projeto civil. Eu acredito que ele, o fiscal, se baseou nessa informação, tá, que eu acho que deveria rever isso de uma maneira mais detalhada, que, eu, no meu entender, o fiscal está certo. Através desse termo, ele está notificando a empresa, porque ela está dizendo que faz projetos civis. E parece que o denunciante diz que já esteve na empresa e viu uma manipulação. Né? Colegas, por favor. Desenvolvimento de projetos. Mas falaram de projeto civil que estava escrito lá. Pode concluir, Manuel? Entendeu? Pode concluir o raciocínio? Cássia, por gentileza, colegas, não vamos estabelecer um debate, né? Nós temos regras. Não, eu só gostaria de dar minha opinião, que se tiver escrito projetos civis, nós poderíamos detalhar o que é, se for o caso, senão o rapaz está certo em fazer essa notificação na empresa. Obrigado, Manuel. Eu vou fazer um esclarecimento aqui, para que a discussão possa retomar o ponto da pauta, né, o que está se discutindo de fato. Na verdade, o que a lei 12.378 determina é que não se pode usar o título de arquiteto urbanista ou
a expressão arquitetura e urbanismo em uma pessoa jurídica, quem não for registrado no CAL. A lei não se refere a desenvolvimento de projetos, desenvolvimento de projetos civis, isso são expressões de serviços de desenhista, de outras coisas mais. O que a lei impede é a divulgação, a apresentação como arquiteto e urbanista, ou arquitetura e urbanismo, se não for registrado no CAL. É isso que a lei diz. Então, vamos tentar retomar o foco da discussão, não é? E não nos perdermos, né, em detalhes que são ilações, né? Não têm fundamentação nem na lei, nem nas resoluções e nem na análise, né, do colega Hugo. Tá bem? Vamos tentar, porque senão a discussão abre o foco demais e perdemos o objetivo, né? Então, para encerrar aqui os inscritos, até aqui, colega Wellington Camacho. Bom, eu acho que o presidente acabou de limitar o universo dessa questão, né? Porque eu ia tratar também da mesma forma como havia sido tratado. Então, a grande questão aí é porque ele está livre porque ele não usou o termo arquitetura e urbanismo. Simplesmente isso. E por estar nessa instância, nós temos que fechar os olhos para o restante. Ou então abrir um outro processo. Não aqui. Tá. Então, se é isso... Não, aqui é óbvio, não há nenhuma comprovação fática ou, né, que a empresa desenvolve projeto de arquitetura e urbanismo. Não está, pelo que foi relatado, não está na... no objeto da própria empresa, ela não se declara uma empresa de arquitetura e urbanismo, ela não faz projetos de arquitetura e urbanismo, né? Enfim, então não há por que termos essa discussão com relação a esse processo. Na constituição da empresa, ela tem lá, se volta lá, tem projetos civis. O que é um projeto civil? Certo? Que bom, não é militar. Não há fundamentação, não há por que nós estarmos discutindo isso, inclusive porque não, vamos dizer, não há uma prova que defina que, mesmo não tendo no objeto, ela está realizando projeto de arquitetura ou captando projetos arquitetônicos, né? Eu acho que é importante nós nos fixarmos, né, no relato, para que possamos concluir, né? Isso, naturalmente, obviamente, se algum dos colegas não está se sentindo informado, pode pedir vistas ao processo, naturalmente, não há problema. Colega Josenita? Não vou pedir vistas ao processo, eu vou colocar o seguinte. Eu acho que a gente aqui está, durante uma análise de um processo, analisando um parecer, que, aliás, muito bem fundamentado e colocado ali por escrito, que deu para a gente acompanhar muito bem. No entanto, se há um vício de origem desse processo, há também um erro na condução do relato final. Então, a gente não era para ter... Eu só me pronunciei contrário pelo relato. Não foi porque eu criei. Eu não sei da história desse processo. Então, o processo, para mim, apresentou várias falhas de denúncia contra a empresa. Quando ela fala que exerce modificação, quando ela reconhece que não podia tirar o site, portanto, reconhece que o site está errado. Eu estou dizendo assim, se eu fosse relatora, pegasse esse material, é isso. Agora, o mérito que está sendo julgado aqui é se a empresa de plotagem é obrigada a ter registro. Para mim, muda completamente a condução. Então, para mim, me desculpe, Hugo, não tenho nada contra você, para mim, a fundamentação deste relato está errada. Está errado e está confundindo a mim, que não conheço. Então, eu estou analisando pelo conteúdo. Então, não precisava incluir nada que viesse de lá. Simplesmente o recurso do mérito. Que aí, sim, você dizia, não tem registro, nem é obrigado a ter. Porque não é obrigado a ter. Mas, da forma que está fundamentado este relato, me leva a me posicionar contrário ao arquivamento dele. Não sei qual é o caminho. Se é retornar o processo ao CAL Goiás, para se reavaliar, ou o que é que vai fazer? Porque eu acho muito simples. A gente simplesmente arquiva todo um procedimento de fiscalização que a gente ainda está aprendendo a fazer. Entendi, Josilda.
Mas, de qualquer maneira, né, você tem razão, né, mas, de qualquer maneira, mesmo que aquele anúncio fosse verdadeiro, for verdadeiro, ele não induz a obrigação de registro no CAU ou no CREA, né, nem pela 5.194, nem pela 12.378. Né. Bem, não temos mais inscritos, eu vou devolver... Ah, desculpe, eu pensei que você tivesse feito assim, que não precisava mais. Então, Anderson... Eu comungo... na mesma opinião do colega Ideobrando, com relação à capacitação da nossa fiscalização. Porque o que a gente vê no primeiro processo e nesse segundo é a questão dessa formatação dos processos, né, muito subjetivos. Esse, a gente fica nessa questão com relação à empresa de plotagem, que ela faz trabalhos, né, alterações nos projetos, mas que alterações são essas? Né? Como alguns já relataram aqui, às vezes eles mexem a questão de layer, de prancha, de carimbo, enfim... Né, eles não estão executando o projeto. Então, está muito subjetivo, né, tanto o primeiro processo como esse. Então, o tempo que a gente está gastando né, com esses processos, de recursos que a gente gasta né, para processos que estão vindo e demandam todo esse debate né, de coisas que a gente já sabe que acontece, enfim. Obrigado. A partir dali, tudo é ilação. Pode ser questão de formatação de letras, pode ser tanta coisa, mas pode ser, né, pode ser. Uhum. Eu vou devolver a palavra para o relator, para ver se tem alguma consideração final. Ah, desculpe, Fernando Márcio pediu também, eu não tinha anotado. Fernando, por gentileza. Só para reforçar o que o colega Anderson falou, esse processo veio errado da fiscalização, passou pelo gerente, passou pela comissão e está chegando aqui. Passou pelo plenário. Passou pelo plenário. Então, não foi só o gerente, não foi só o fiscal que... Né? Então, teve toda uma cadeia aí que foi viciada por conta disso e ninguém detectou isso. Isso é uma coisa que a gente deve se preocupar e orientar melhor essas comissões estaduais. Obrigado. Perfeito. Mas, de qualquer maneira, tem a oportunidade né, do recurso, e no recurso aqui o equívoco está sendo corrigido, de qualquer maneira. Né? Colega Hugo, alguma consideração final? Eu, quando iniciei o processo, eu li aqui a denúncia e já disse, ó, esse aqui é erro de origem. Vamos terminar aqui ou vamos ler o processo? Então, eu de alguma forma, eu concordo plenamente com o que você está me criticando, que na realidade não é uma crítica, é uma solução. Eu até perguntei se há possibilidade de haver uma resolução ou se isso já é possível, de que, tendo esse vício de origem, a gente já devolve logo, não precisava nem a gente passar por aqui. Já, não, eu concordo que dá essa margem de má interpretação. Mas, de qualquer forma, quero então reafirmar que, apesar de ter tido bons indícios aqui, mas a capitulação não foi correta. Então, a denunciada tem razão de solicitar o cancelamento deste processo, da multa e do processo. Bem, a colega Cássia quer um esclarecimento. Eu lembro que da questão regimental, né? Abre mão? Regimentalmente não poderia, mas acho que o plenário nós não estamos premidos pelo tempo, se for o caso. Se for ajudar né, a decisão... Não, é só... O que o colega Hugo colocou aí me deixou meio confuso. Ele falou assim, eu trouxe o processo e, de cara, eu falei... tipo assim, qual que seria a decisão? Se volta o processo de origem? Né, agora. Bom, ele falou... Por favor, então vamos lá. Vamos concluir, então, porque não vamos reabrir... Nós já voltamos, né, sem vir na plenária. Veja só, o nosso regimento geral, Hugo... e colegas, obriga a leitura do parecer. Então, se o parecer aprovado pela comissão tem uma página, será lido uma página. Se tiver 10, precisaremos ler as 10. É o que o regimento determina para que, de fato, o que está escrito seja votado, né? Seja claramente votado, né? Então, temos que fazer a leitura inteira. Numa outra oportunidade, caso... seja possível fazer de modo mais sucinto e cobrir o problema, assim se faça, né? Tá bem? Bom, não temos mais inscritos, eu pergunto,
os colegas estão informados no, vamos dizer, no que é fundamental nessa questão? Colega Luiz Edelbrando? Eu acho que, conversando com o Renato aqui, né, eu acho que a gente tem que normatizar como fazer uma fiscalização quando se tratar de propaganda ou alguma coisa que tenha no detalhe, né, porque eu vim para a internet, né, e fui ver essa Gold plotadora, e na fachada está escrito arquitetura e engenharia. Né? Então, por mais que... Desculpe, mas isso não está no processo. Não, está no processo, eu sei. Eu estou colocando que nós devemos fazer, né, devemos fazer um procedimento de como atuar, né, como que isso se espalha pelo Brasil. Eu peço, olha, por gentileza, colegas, vejam só, eu peço por gentileza, né, que nós não podemos ficar fazendo investigações paralelas, né, sobre o assunto concordo. Que está sendo discutido. Se há um risco, um entendimento por parte de algum conselheiro que há um equívoco no processo, peça vistas e aí traga na sequência, né, o voto fundamentado. Né, porque sabe-se lá, né, se o que se descobre aqui na internet cabe tudo. Se é fato, se não é fato. Né, e aí começa a fugir ao que está sendo apreciado e motivo do voto. Não é isso. Desculpa. Tá bom, Luiz? Tá bem? Tá bem? Então, se os colegas estiverem informados, vamos ler a deliberação e, na sequência, vamos à votação, livre, naturalmente, né, para cada um votar conforme o seu entendimento e consciência. Colega Napoleão? Não, não entramos em regime de votação, porque ainda vai ler a deliberação. Eu só queria reafirmar que o plenário, ele delibera sobre o pedido de recurso, sem entrar em juízo de valor sobre quem está pedindo. Nós aqui temos consciência, vamos abstrair qualquer julgamento prévio da conduta de quem pediu a solicitação de recurso. Né? Porque se a gente estabelecer uma tendência, né, uma simpatia ou antipatia ao solicitante, que no caso é o denunciado, né, isso pode comprometer a decisão do plenário. Então, a nossa responsabilidade aqui é julgar em cima do que foi solicitado e do relato que foi estabelecido a partir do que foi solicitado. Colega Hélio. Olha, eu já fiz um juízo a respeito, quer dizer, para fundamentar meu voto, né? Eu sou favorável ao voto do relator. Agora, com toda a revelação de fatos e indícios, etc., que eu sei que não cabe fazer consideração a isso aqui, com relação a esse processo, que, de fato, a multa, né, a autuação visava outra coisa, né, argumentava outra coisa. Mas, de qualquer maneira, eu acho que simplesmente, e isso será, volta, devolve e tal, simplesmente essa decisão pode significar um desencorajamento à fiscalização, né, na medida em que a gente viu também, vários colegas viram, apreciaram, que há alguns indícios estranhos, que, embora para mim realmente não pese na minha decisão e voto favorável ao voto do relator, né, mas que se, independente da parte, depois dessa decisão, a gente haveria, de alguma maneira, se cabe, se é digamos, se está dentro das atribuições da plenária, recomendar ou sugerir, eu não sei qual seria o termo, ao Cal Goiás, que proceda a uma apuração e fiscalização desses outros indícios. Isso seria um outro processo. Mas, de alguma maneira, encorajar que isso seja feito, porque, senão, fica parecendo para plotadoras, de uma maneira geral, que as coisas são assim simples, são simples assim. Né? Então, mas, de qualquer maneira, eu já adianto que o meu voto... Uhum. Tá bom. Então, vamos lá. Colega Hugo, quer fazer a leitura da deliberação? Deliberação plenária 4405-2015.
aprecia o recurso interposto pela interessada em face da decisão do plenário do CAU Goiás. Plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo Brasil, CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas que trata a seção 1, artigo 9º, Regimento Geral do CAU-BR, reunido ordinariamente em Brasília, nos dias 23 e 24 de julho de 2015, após análise do assunto em epígrafe, considerando o relatório e voto fundamentado do relator do CEP, CAU-BR, conselheiro federal Hugo Segusti, aprovado por unanimidade pela Comissão de Exercício Profissional do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CEP, CAU-BR, por meio da deliberação 020/2015 CEP, CAU-BR, deliberou tomar conhecimento do recurso da interessada Gold Plotadora Limitada, aprovar o relatório e voto apresentado, remeter a decisão ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Goiás, CAU Goiás, para as devidas providências. Obrigado, colega. Bom, com todos os aspectos que foram abordados e todas as informações que foram dadas, eu pergunto ao plenário se está em condições de votar. Podemos entrar em regime de votação? Por favor, pode colocar a folha de votação na Poliana? Pode colocar a folha de votação, por gentileza, Poliana? Então, os que acompanham o voto do relator digitam 1, os que forem contrários digitam 2, os que preferirem se abster digitam 3. Então, em regime de votação, peço que os colegas se manifestem. Então, concluída a votação, Goiás vai fazer declaração de não voto. Impedimento. Impedimento. Eu declaro. Então, concluída a votação, temos 17 votos a favor, 5 contrários, conforme estão descritos na tela e vai constar na decisão, e 4 abstenções e 1 impedimento. Tá bem? Então, aprovado. O plenário acompanha, por maioria, o relato da comissão. Então, alguma consideração a mais sobre o processo? Não? Está certo? Então, cumprimentos aqui à comissão, agradeço pelo trabalho aí, os funcionários, e não tem palmas. Não foi por unanimidade, não tem palmas. Presidente. Colega, só uma questão de ordem, né? Na medida em que questão de ordem. Eu fiz um encaminhamento, né, para que então esse sim, a mesa escutou, tá verificando. A colega Gislaine. Ok. A colega de que Gislaine, maneira a gente poderia fazer isso? Sim, sim. Fato fazer. Não, a mesa escutou a questão de ordem, a colega Gislaine está pesquisando, e a qualquer tempo, né, até o final da reunião amanhã, ela vai apresentar, a mesa vai apresentar o retorno à questão de ordem, tá perfeito, bem, Hélio? Obrigado. Desculpe, eu não ter informado, né? Tá bom? Mas, naturalmente, foi considerado. Eu tô por fora. Vamos ao item 6.6. 6.6, 6.7, 6.8, mas que requerem votações individuais. No 6.6, projeto de deliberação plenária que homologa registro profissional diplomado no exterior, interessada Caroline Almeida Aragão Cabral, da Comissão de Ensino e Formação. O relator é o colega representando a Comissão de Ensino e Formação, Hélio Costa Lima. Por favor, Hélio. Ok. Então, são 3 processos do mesmo teor e do mesmo encaminhamento, né? Então, o primeiro, pela ordem, da Caroline Aragão Cabral, depois da Maria de Fátima Bogado Canteiro Leite e depois do Juan Cabelo Arribas. Todos, né? Daí está a deliberação, né? Todos atendem as exigências, né, são de praxe para a análise e a concessão do registro, né, de profissional no Brasil. Então, em todos os casos, considerando que a interessada, no caso primeiro, apresentou todos os documentos
considerando que a interessada demonstrou ter cursado matriz curricular equivalente à brasileira, em conformidade com as diretrizes curriculares nacionais do curso de graduação de arquitetura e urbanismo, considerando que o CAU, no caso Espírito Santo, recomenda o deferimento do registro, considerando o relato da conselheira Maria Elisa Batista, que vota pelo deferimento do registro, e considerando a deliberação 50/2015 da Comissão de Ensino e Formação do CAU-BR, que defere o registro do requerente, a comissão deliberou acompanhar a deliberação número, ou melhor, desculpa, a plenária, então esse seria o encaminhamento, delibera acompanhar a deliberação 50/2015 da CEF, CAU-BR, e homologar o registro da profissional Carolina Almeida Aragão, etc., etc., brasileira. Então. É uma brasileira com título no exterior, no caso. Concluiu já? Desculpe, aqui houve uma discussão paralela aqui, mas, de fato, vamos manter o que está estabelecido. Né? Quer dizer, como, embora, pelo que eu entendi, todos os processos têm o mesmo encaminhamento, né? Mas cada um tem informações peculiares, né? Sobre a universidade de origem, sobre a universidade que apreciou, sobre o conselheiro que relatou. Então, não custa nada, né? Fazemos a leitura e fazemos a votação rápida, né? Depois as comissões vão discutir se pode se alterar esse procedimento ou não, mas não, perfeito. Tá bem? Perfeito. Então vamos lá. Apenas aquilo que são os considerandos de praxe, eu imaginei fazer uma leitura só, né? Como essa a primeira lá, então vamos lá para o cabeçalho, por favor. Processo do requerimento de registro profissional de diplomado no exterior, solicitado por Caroline Almeida Aragão Cabral, que se diplomou pela Universidade de Coimbra, Coimbra, Portugal, e teve o seu diploma revalidado pela Universidade Federal de Sergipe. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas de que trata a seção primeira, artigo 9º do registro, do Regimento Geral do CAU-BR, reunida... O plenário reunido ordinariamente em Brasília, DF, no dia 23 de julho de 2015, após análise do assunto em epígrafe e considerando as resoluções do CAU-BR, número 26 de 2012, 63 de 2013 e 87 de 2014, que dispõem sobre o registro de arquitetos e urbanistas brasileiros ou estrangeiros portadores de visto permanente, diplomados por instituições de ensino estrangeiras, nos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, CAUF, e dão outras providências. Considerando que a interessada apresentou todos os documentos requisitados pelas resoluções em vigor no ato do requerimento, considerando que a interessada demonstrou ter cursado matriz curricular equivalente à brasileira, em conformidade com as diretrizes curriculares nacionais do curso de graduação em arquitetura e urbanismo, considerando que o CAU-ES recomenda o deferimento do registro, considerando o relato da conselheira Maria Elisa Batista, que vota pelo deferimento do registro, e, finalmente, considerando a deliberação número 50/2015 da Comissão de Ensino e Formação do CAU-BR, que defere o registro do requerente, deliberou. Isso seria a deliberação. Acompanhar a deliberação número 50/2015 da CEF CAU-BR e homologar o registro da profissional Carolina Almeida Aragão Cabral, brasileira, CPF, 909-435-385-72, com o título de arquiteto urbanista e atribuições previstas no artigo 2º da Lei 12.378, de 2010, para o desempenho das atividades nele relacionadas. Obrigado. Em discussão, alguma dúvida? Nenhuma? Podemos entrar em regime de votação? Os que acompanharam o relato digitam 1. Os que não concordarem digitam 2, abstenções 3. Então, em regime de votação, manifestem-se, por favor. Mato Grosso do Sul, Minas Gerais, ausente, Maranhão, ausente, Amapá. Amapá, ausente? Não, presente. Concluída a votação, resultado, por favor. 24 votos favoráveis, com 3 ausências. Então, aprovado. Vamos ao seguinte.
o seguinte, desculpa. Aplaudiremos ao final. Então, é o processo... processo 206.692, de 2014, interessado Maria de Fátima, Maria Fátima Bogado Canteiro Leite, oriundo do CAU Rio Grande do Sul, solicitação de registro de profissional diplomado no exterior. Deliberação plenária 044-07-2015. Processo do requerimento de registro profissional de diplomado no exterior, solicitado por Maria de Fátima Bogado Canteiro Leite, que se diplomou pela Universidade Nacional de Asunción, San Lorenzo, República do Paraguai, e teve o seu diploma revalidado pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, UFRGS, Porto Alegre, RS. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, no exercício das competências e prerrogativas de que trata a seção 1ª, artigo 9º do Regimento Geral do CAUBR, reunido ordinariamente em Brasília, no dia 23 de julho de 2015, após análise do assunto em epígrafe, e considerando as resoluções CAUBR número 26 de 2012, 63 de 2013 e 87 de 2014, que dispõem sobre o registro de arquitetos e urbanistas brasileiros e estrangeiros portadores de visto permanente, diplomados por instituições de ensino estrangeiras, nos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, CAUSUF, e dão outras providências. Considerando que a interessada apresentou todos os documentos requisitados pelas resoluções em vigor no ato do requerimento, considerando que a interessada demonstrou ter cursado matriz curricular equivalente à brasileira em conformidade com as diretrizes curriculares nacionais do curso de graduação em Arquitetura e Urbanismo, considerando que o CAU Rio Grande do Sul recomenda o deferimento do registro, considerando que o relato do conselheiro Fernando José Medeiros Costa, que vota pelo deferimento do registro, considerando a deliberação número 52/2015 da Comissão de Ensino e Formação do CAUBR, que defere o registro do requerente, deliberou acompanhar a deliberação número 52/2015 da CEF CAUBR e homologar o registro da profissional Maria Fátima Bogado Canteiro Leite, paraguaia, CPF 846.701.500-49, com o título de arquiteto urbanista e atribuições previstas no artigo 2º da Lei 12.378/2010, para o desempenho das atividades nele relacionadas. Obrigado. Em discussão, alguma solicitação de informação complementar? Não? Todos estão em condição de votar. Eu peço que coloque a folha de votação na tela, da mesma maneira que o item anterior. Votam 1, 2 ou 3. Em regime de votação, por favor, manifestem suas decisões. Minas, Roraima. Concluída a votação. Resultado. Então, aprovado também por unanimidade, com uma ausência. Na sequência, por favor, Hélio. O processo 248-488-2015, interessado Juan Cabelo Arribas, CAU São Paulo, origem CAU São Paulo, solicitação de registro de profissional diplomado no exterior. Deliberação plenária 044-08-2015, processo do requerimento de registro profissional de diplomado no exterior, solicitado por Juan Cabelo Arribas, que se diplomou pela Universidade Politécnica de Madrid, em Madrid, Espanha, e tem o seu diploma revalidado pela Universidade de São Paulo, São Carlos, São Paulo. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, no exercício das competências e prerrogativas de que trata a seção primeira do artigo 9º do Regimento Geral do CAUBR, reunido ordinariamente em Brasília, DF, no dia 23 de julho de 2015, após análise do assunto em epígrafe e, considerando as resoluções CAUBR número 26/2012, 63/2013 e 87/2014, que dispõem sobre o registro de arquitetos e urbanistas brasileiros ou estrangeiros portadores de visto permanente, diplomados por instituições de ensino superior estrangeiras, nos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, CAUSUF, e dão outras providências, considerando que o interessado apresentou todos os documentos requisitados pelas resoluções em vigor no ato do requerimento,
considerando que o interessado demonstrou ter cursado matriz curricular equivalente à brasileira, em conformidade com as diretrizes curriculares nacionais do curso de graduação em arquitetura e urbanismo, considerando que o CAU São Paulo recomenda o deferimento do registro, considerando o relato do conselheiro Marcelo Augusto Costa Maciel, que vota pelo deferimento do registro, e, finalmente, considerando a deliberação número 53 de 2015 da Comissão de Ensino e Formação do CAU-BR, que defere o registro do requerente, deliberou acompanhar a deliberação número 53 de 2015 da CEF-CAU-BR e homologar o registro do profissional Juan Cabelo Arribas, espanhola, ficou esquisito aqui, talvez fosse bom corrigir lá, né? Do profissional espanhol, CPF 234451338-83, com o título de arquiteto e urbanista e atribuições previstas pelo artigo 2º da Lei 12.378/2010 para o desempenho das atividades nele relacionadas. Obrigado, colega Hélio. Em discussão, alguma observação? Não? Podemos entrar em regime de votação? Então, os que acompanham o relato votam 1. Os que não acompanham, 2. Abstenção, 3. Por gentileza, podem se manifestar. Espírito Santo. Concluída a votação, resultado. Aprovado por unanimidade. Parabéns aí à comissão. 3, triplamente qualificado. Alguma observação a mais, Hélio? Não? Hélio? Alguma observação a mais? Concluído? Então, cumprimentos aí à comissão. Ok, obrigado. E temos aqui já a resposta à questão de ordem. A colega Gislane vai informar a questão de ordem relativo ao assunto anterior, né? Ah, eu acho que foi o Hélio, né? A respeito da recomendação, é isso? Nós fomos aqui falando, e a própria comissão, eu não consegui falar ainda com o coordenador Janot, mas a própria comissão pode fazer uma recomendação ao conselho, no caso de origem desse processo, isso em qualquer caso, do CAU Goiás, solicitando que ele verifique a questão essa do processo sobre outro aspecto, do exercício ilegal, por exemplo. Não passaria por uma deliberação de plenário, mas por uma recomendação da própria comissão. Colega Lana? Eu só gostaria de complementar que, orientado até pelo doutor Eduardo, se vocês se lembrarem, naquele processo do CAU Amazonas, eu voltei ele para a origem pedindo abertura de ofício para apurar as questões que não estavam apuradas no processo. Então, essa é uma questão que a gente pode fazer e está no nosso regimento. Isso. Voltar para a origem pedindo uma abertura de processo de ofício para que sejam apuradas as outras questões que não foram apuradas no processo. Recomendando, né? Recomendando. Mas, isso mesmo, mas, não coincide com a informação que a colega Gislane passou. Mas, colega Lana, isso estava no seu... No voto da deliberação, né? Eu estava na deliberação da comissão, né? Não foi o caso do colega Hugo, né? Ele optou por arquivar o processo. Mas, no caso, a comissão, né, pode encaminhar um ofício, né, por intermédio da presidência, e nós encaminharemos, se assim for a decisão da comissão, né? Bem, então, conforme nós... São 17h30, conforme nós conversamos, interrompemos aqui a reunião e retomamos amanhã às 9h com a pauta extraordinária, que é a pesquisa quantitativa, né, que vai embasar a pesquisa qualitativa sobre a imagem da profissão diante da sociedade. Muito obrigado a todos, muito obrigado aos colegas de apoio e até amanhã.